esse calvo. Sobrinho não. O quê? Você é meu tio. É, eu sou o tio dele e é meu sobrinho. É que se dá para ver, velho, que ó, nós estamos com carne, fogueira, bombas e música. Mostra muito bem. Velho do céu. Ih, tu tá Isso daqui, ó. Meu Deus do céu, velho. É, gente, assim, nós iria gravar assim, um vídeo para o YouTube, só que assim, não deu assim muito certo, sabe? Então nós vamos tentar, assim, gravar para ver se dá pelo menos uma coisa certa. Aqui, ó, todo mundo aqui na festa e eu aqui, Enzo. Sem Tem fazer uma nada. dela que ficou torradinha, não ficou? Ah, ficou mesmo, velho, ficou muito. Torradinha, tá pontinha pra comer. Tô tão calminho. A fogueira? A fogueira? Sim, né? Gente, nós descobrimos uma coisa da fogueira. A fogueira vira... Gente, Enzo mandou eu gravar. Então, bora, peraí. Que ruim. Meu Deus do céu, é o pior que o Cristiano Ronaldo. Opa! Eita, pega, menor. Opa! Tá, pega o Cristiano Ronaldo, o novo Cristiano Ronaldo. Quando que Ed estava assim, gravando assim, falando aqui, gente, nós percebemos, velho, me explica, por que você não gravou mais vídeo? Fala. Fala. Eu não tenho pessoal pra segurar minha câmera. Por isso. Uai, e o que é que... Uai, não, gente, é mentira, ele falou que a conta dele foi banida e aí ele tá tentando... O quê? Que burro. Oxi, Que burro. burro é tua vez. Não, burro é você, que você estava começando. Agora você vai ver. Não, ah, fica brigando, toma, capoeira. Ah, Você quer menina também, né? merda, você tá me... Meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, não, tá. Meu Deus do céu, velho. Gente, eu quero que todo mundo comenta. Enzo não é forte. Ainda tem uma... Ai, pai. Então vem pra cima. Ai, vem pra aqui, meu amor. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Bora voltar de novo, vai voltar de novo. Nossa, ai, meu Deus, tá descendo, pai. Meu Deus do céu. Cadê? Galerinha do Instagram, quem não sabe que eu tô gravando esse vídeo, véi, hoje é dia de soltar fogueira, né? Mas de 11 horas. Nós estamos acordando, gente, 10 horas da manhã.